Notícias do dia. Oferecimento. Outra Obra Materiais para Construir. Estamos em Pouso Redondo, Taió e Ituporanga. Fone 47-3300-0192. Transforme sua obra em uma outra obra. E Sicredi. Gente que coopera, cresce. Boa noite, segunda-feira, 8 de maio de 2023. Se você acompanha os destaques. Motorista com sinais de embriaguez causa acidente e foge do local em Vidal Ramos. Evento especial do Dia das Mães será realizado em Taió. Homem morre durante colheita de pinhão, isso em Santa Catarina. Governo promete investimentos para melhorar a rede elétrica no Alto Vale. Você confere também a previsão do tempo. Está no ar o Notícias do Dia. Um acidente de trânsito foi registrado na Avenida Jorge Lacerda, no centro de Vidal Ramos, próximo à Praça Nereu Ramos. No local foi constatado então uma colisão que envolveu dois veículos. De acordo com populares, o motorista de um deles, né, estava aí com visíveis sinais de embriaguez. E ainda conforme a Polícia Militar, o mesmo fugiu do local. A ambulância do Hospital de Vidal Ramos esteve lá no local e, por sorte, né, houve apenas danos materiais nesta ocorrência. E falando de Dia das Mães, um evento especial do Dia das Mães será realizado aqui no município de Taió. A Prefeitura de Taió promove no dia 10 de maio, às 19 horas, no Clube 25 de julho, um momento especial com música, palestra e jantar especialmente para as mamães do município. As vagas são limitadas e para participar basta retirar sua pulseira em um dos CIs nas escolas municipais, na Via Crede Alto Vale, Casa da Cultura ou na Prefeitura. A diretora da Casa da Cultura, Lutiera Catone, fala sobre a organização deste evento. Então, como já é tradição a gente fazer esse evento do Dia das Mães aqui na nossa cidade, no próximo dia 10, na quarta-feira que vem, a partir das 7 horas, no Clube 25 de julho, nós vamos ter uma noite especial para as mães. Nessa noite, nós vamos ter a apresentação da banda da Igreja Luterana, que ela é dirigida pelo maestro Diego Peixer. Logo após, nós vamos ter uma palestra com a Suelen, e essa palestra ela é em parceria com o banco, com a Via Crede. O evento ele é totalmente gratuito e é uma noite especial para as mães. Como o nome já diz, só para elas. É uma noite onde a mãe ela vai tirar um tempinho para ela. Onde ela vai poder participar da palestra, curtir esse momento. Vai ter um jantar delicioso que a dona Alvina vai fazer. E nós vamos ter sorteio de brindes. Para garantir a vaga nesse evento, nós estamos distribuindo as pulseiras até para ter um controle de público. As pulseiras elas podem ser retiradas na Prefeitura, na Casa da Cultura, na Via Crede com a Carol, nos CIs e escolas municipais. Outra informação, o Corpo de Bombeiros de Campos Novos foi acionado para atender uma ocorrência em uma fazenda no interior do município. No local da ocorrência, se depararam com um homem que tinha aí aproximadamente 50 anos de idade, e ele foi encontrado pendurado, né, estava suspenso em um galho de uma araucária por uma corda na região do abdômen. A vítima estava colhendo pinhão e já apresentava ausência de sinais vitais, rigidez cadavérica, algumas lesões pelo rosto e também sangramento em vias aéreas. A cena foi avaliada e em seguida solicitado à Polícia Científica e também à Polícia Militar. Após a realização da perícia, o corpo foi resgatado pelos bombeiros, ficando aos cuidados da Polícia Científica. Olha, o governo de Santa Catarina promete investimentos para melhorar a rede elétrica no Alto Vale. Veja a reportagem. O governador Jorginho Melo garantiu que vai fazer melhorias na rede elétrica dos municípios do Alto Vale de Itajaí.
Os investimentos estão previstos em R$29.200.000. O chefe do Executivo Estadual destacou que o investimento para a região faz parte do projeto de melhoria da rede de energia elétrica pela Celesc para cidades do interior e de áreas rurais. O governador afirmou que atualmente existem empresas em áreas rurais que geram mais empregos e renda do que muitas indústrias. Entre os investimentos estão obras de alta tensão para cidades de Presidente Getúlio e Rio do Sul. O projeto em execução pelo governo do estado e Celesc prevê a substituição de 500 quilômetros de rede monofásica por trifásica, permitindo que o produtor tenha mais disponibilidade e qualidade de energia elétrica. Entre as regiões beneficiadas estão o Oeste, o Planalto Serrano, o Planalto Norte e o Alto Vale do Itajaí. Jefferson Quinis para RWTV, o Alto Vale passa aqui. Previsão do tempo. Oferecimento. Sicredi. Gente que coopera, cresce. O tempo segue bom na região, né? Ainda com alguma variação de nuvens, alguma nebulosidade, mas que ao longo dessa semana, amanhã, já terça-feira, se dissipam, né? E volta a aparecer o sol aqui na região, consequentemente também aumentando a temperatura, né? No período da manhã agradável, na casa dos 15 graus, e pode chegar aí tranquilamente a 27, 28 no período da tarde. Desejo uma ótima semana, lembrando, já tem Rede Web TV Esporte para você ao vivo. E retornamos amanhã com mais notícias aqui no Notícias do Dia, às 18h30. Um abraço e até lá!